Ceará. E hoje estamos aqui com o Tony. Outro amigo nosso. Então vamos... E aí, gente, hoje nós... Hoje é o terceiro capítulo do Gato Morto. Só que a gente vai mostrar Aonde que a gente enterrou ele. Aí a gente vai descer pra pedir. Eu não vou descer porque eu tenho muito medo. Mas tu desceu aquela hora, né? Tu desce agora, né? Mas eu tenho medo. Desce agora. Eu desci porque alguém me ajudou. Eu vou te ajudar. Não. Eu vou te ajudar. Se tu não ir, o nosso sogro vai ficar bem triste. Cadê o Tony? Bem triste. O Tony já tá lá. Olha! Ai, que bom. Ai, fica aqui, boca mole. Desce até lá, desce. Até lá embaixo. Você desceu lá embaixo? Claro que sim, nós enterramos o gato, né? Mas não lá na faixa. Você ainda vai descer? Claro que não. Faz. Ah, não, ele se machucou aí. Para. Ele se machucou. Eu assim não vou. É muito grave. Eu vou chamar a ambulância. Não, eu Vem pra cá, Matiane. Mentira. Agora eu quero ver tu subir. Sobe. Tem que subir por aqui, nada daí por aí. Mostra ele, né? Não dá pra Ai, como que descemos? Só que a gente foi pela faixa. Foi pela faixa, mas eu fui por aqui. Eu que não vou descer mais, eu só desci pra ali pela faixa. Eu também. Por que nós não avisamos ele que nós descemos pela faixa? Ui. Ali só porque enganchou, me puxa tudo. Eu tô voltando até agora a música. Desculpa, meus amores. Que isso? Mostra machucado. Olha. Olha aí, gente. Gente, o gato sonhou e ele só pode. O espírito. Meu Deus, pai. Deixa eu ver. Ai, deixa eu mostrar. Tu vai descer lá de novo? Eu desço. Tá bom? Vem pra cá. Tá, vamos lá por a faixa. Gente, olha esse machucado aqui, ó. Matia, eu vou cair, Matia. Ele vai descer de novo, louco, ó. Tu não vai descer, mentiroso. Não. Tony! Grava ele, então. Grava e vamos mostrar para nossos fãs. E cuidado para não se quebrar. Senão a mãe vai brigar comigo. E comigo também. Tu tá com o dedo bem na frente, tá, minha querida? Vamos lá descer as coisinhas. Ai, que fracasso total no nosso. Ai, Fracasso total no nosso vídeo. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Sai, tira meu cu de lá, aquele chapéu já tá todo xuxa de barro. Eu quero mostrar ele pra galeria. Olha ali ele correndo, gente. Não vai na faixa. É mais pra lá. Bem mais pra lá. Pelo menos tu sentou. A Dina tá chamando. Mentira, enganei o burro.